O governo anterior proibiu as aulas presenciais, mesmo no caso da rede estadual, recomendando o retorno. Aqui em Rio Claro, o retorno não pode acontecer. O senhor já tem uma definição em relação a isso para 2021? Eu tenho uma opinião, mas eu vou ouvir a comissão que nós montaremos. A minha opinião é de que a gente deve seguir, né, o Plano São Paulo. As escolas particulares poderão funcionar de acordo com aquelas regras. E a Secretaria Municipal de Educação, como não se preparou nesse último ano, nada fez, nós então estamos começando do zero. E a ideia, a minha ideia, já disse isso para a secretária de Educação, é o mais breve possível, tão logo quanto seja possível, e desde que as normas de segurança estejam respeitadas, que a gente volte às aulas de maneira remota ou presencial. Isso ainda vai ser definido na rede municipal. Se não for presencial nesse momento, porque nós estamos muito atrasados, em comparação à rede privada, que já se prepara desde o ano passado, nós não fizemos isso, nós que eu digo, o município. Então a ideia é essa. No caso da rede privada e da rede estadual, o senhor autorizaria? Porque Sim. O prefeito faz um decreto, né? Sim, porque o Estado de São Paulo autorizou, né? Não haveria problema. Não, não há razão, né, Carla, para a gente seguir uma coisa que o governador fala e outra coisa que o governo não fala. Eu não entendo isso. Em relação à questão da merenda também, alguns ouvintes perguntando, houve um auxílio às famílias, né, já que as crianças estavam em casa, primeiramente um cartão, se Rio Claro tem algum plano para continuar atendendo se as aulas permanecerem online, prefeito. Isso está dentro do nosso plano de 100 dias, das nossas metas. A Secretaria de Educação já está estudando isso com a sua equipe técnica e eu pedi uma solução para isso, para que a gente melhore a alimentação das nossas crianças. O jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.